30, esquerda 4, fecha. E direita 5. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. 30, esquerda 4, fecha. E direita 5. E esquerda 4. E direita 2, longa. Abre. E direita 6, sobre alto. E esquerda 1, longa, fecha. E direita 2. Abre sobre alto. E esquerda 4, fecha para 2. E direita 1. Abre e esquerda 2. E direita 1, longa. Abre e esquerda 4, muito longa, fecha. E abre, não cortar. E direita 6, não cortar. E virar esquerda 2, longa. Abre, fecha para 3. E direita 3, fecha. Esquerda 6, direita 6. E esquerda 1, fecha. E direita 6. E manter a esquerda e direita 1, longa. Abre. E esquerda plana. 30. Direita 5, longa. Abre sobre alto. E esquerda 4. E direita 3. E cautela. Esquerda 4, longa. Fecha para 3. Não cortar pelo portão estreito. Abre. 30. E esquerda 3, longa, fecha. E direita 5, estreita. Esquerda 3, fecha. E direita 6. E esquerda 4. E cautela. Direita 5, longa, fecha para 1. E esquerda 6, sobre alto. Abre, manter a direita sobre 60. Esquerda 3. E direita 4. Esquerda 4, muito longa, 80. Direita 2, fecha. Abre. E esquerda 3, longa. E direita 4, abre sobre alto. E direita 1, fecha. Abre. E esquerda 3. E direita 5. E não cortar. Esquerda 4, muito longa. Abre. E direita 5, sobre alto. Abre, longa, sobre alto, pelo mataburro estreito. E manter a esquerda sobre alto. E direita 4. E devagar, esquerda 2, fecha, não cortar. E direita 3, sobre alto. E esquerda 1, escondida, não cortar. Longa, fecha. Manter a direita sobre 30. Não cortar, esquerda 5. E não cortar, direita 1, longa. Abre. E esquerda 2, fecha. E direita 1, abre sobre alto. E esquerda 3, e direita 5 sobre alto. Abre longa sobre alto. Devagar, esquerda 4 longa, fecha para 1, fecha. E virar, direita 1, fecha. Manter a esquerda sobre 40. Direita 5 sobre alto, muito longo, fecha. E esquerda 4 longa, cautela, fecha, ruim. E direita 4, abre sobre alto, 30. Esquerda 5, fecha sobre alto. E direita 5, e esquerda 3, fecha. E cortar direita 6 sobre alto, longo. E devagar, virar para gancho aberto, esquerda escondido, não cortar. E direita 6 sobre alto e salto. Devagar 20, não cortar, gancho aberto, direita. Abre. Manter a direita sobre 30, alto. Esquerda 3 longa, abre. E direita 4 longa, abre sobre alto. E esquerda 3, abre sobre alto e possível salto. Sobre chegada 60.
Prestem atenção.